Hello guys, how's it going? My name is Lucas and I'm here today with Rob. Hey Rob, how's it going? Good, thank you. Could you please present yourself? Hi, my name is Rob and I'm here to tell you how I learned to speak Portuguese. Meu nome é Rob. Eu estou aqui para vocês para falar como que eu aprendi a falar português. Eu vou responder as perguntas do Lucas, tá? Fechou. Parece que tá meio nervoso, cara. Ai! Isso foi assim. Isso vai entrar no vídeo, você tá ligado, né? Isso eu não vou cortar, não, cara. Cheers, mate. Então, beleza, cara. A primeira pergunta que eu tenho aqui é: por que que você aprendeu a falar português? Já que você é inglês, mas você mora na Austrália há muitos anos. Por quê? Por quê? Então, por que que você decidiu falar essa língua? Tão diferente do inglês. Na verdade, não foi uma decisão, né? Eu me envolvi com... Eu tive uma namorada brasileira, aí me envolvi com um brasileiro, comunidade brasileira, que tem bastante aqui no Brisbane, onde eu moro. Aí eu comecei a sair com as festas, com as funções brasileiras que teve lá na cidade e tal, com meus amigos brasileiros. É pior que, né, o brasileiro, quando perto do outro, não fala inglês, então só fala português. Aí você começa a aprender assim. Então, tem duas opções. Eu gosto de falar. Eu gosto de falar bastante. É isso, fala, você fica quieto. Eu gosto de falar, então, você fala. Aí eu fui aprendendo assim, perguntando pra ele, ah, como que fala isso? Como que fala? Como que? Como que? Como assim? Eu não entendo o que eles não falam. Repete pra mim, vai. Uhum. Então, foi assim, mas, tipo, por quê? Porque eu gosto do brasileiro, todos do Brasil e tal. Obrigado, cara. Não todos. Espero que goste de mim, velho. Há quanto tempo já que você fala português? Muita gente me pergunta, ah, quanto tempo você tá falando português? Quanto tempo você tá falando? Aí eu falo, eu penso bem assim, ó. O que você quer dizer? Quanto tempo que eu falava a primeira palavra em português? Ou quanto tempo que eu consegui ter uma conversa? Se fala uma palavra, eu 5 anos. Ter uma conversa, uns 4 anos. É, porque essa era a minha próxima pergunta. Quanto tempo você demorou pra ficar fluente? Pra você se considerar fluente? Fluente, é, fluente. Você falou, né? Fluente, Lucas, como você sabe, é uma coisa que a gente já conversou bastante. Uhum. Quando você começar a conversar com um amigo, com você, a falar pra você, Lucas, essa é a minha opinião. Essa é a sua opinião. Mas eu não gosto da sua opinião porque essa é a minha. Você entende o meu lado. Eu entendo o seu. Aí isso aí é fluente. Não tem que ser mais. Eu não tenho que falar preposição. Não tenho que falar isso. Não tenho que falar aquilo. Faz sentido. Você entende o meu lado. Eu entendo o seu. Aí isso é, já é fluente. Concordo. Você não precisa, 100%. Você não precisa de mais. Eu acho quase impossível. 100%. E o mesmo contrário, um brasileiro que tá tentando aprender inglês. Não, você não vai, porque se, tipo, você nasceu com a sua língua, você pensa nessa língua. Não necessariamente, às vezes eu me pego pensando em inglês, depois de passar um dia inteiro falando inglês. Deve acontecer com você também. Pior, deve acontecer. Às vezes eu tô no mercado sozinho, eu penso assim mesmo, é assim mesmo. Ah, tenho que comprar tomate, tenho que comprar pão, tenho que comprar ovo, leite, isso aqui, essa. Aí esse é o momento na sua vida, tá chegando lá, de falar fluente, assim. Resumindo, você aprendeu a falar, longe do Brasil, você aprendeu a falar fluentemente, ou pelo menos aprendeu a falar muito bem, antes de ir pro Brasil. Você já foi pro Brasil, cara? Eu já sei a resposta, mas vou perguntar pra entrevista. É, eu fui 2 vezes já. Então, eu já fui 2 vezes. A primeira vez eu fiquei no Brasil para 5 semanas. 5 semanas? Aí, nossa, foi a melhor experiência da minha vida. Eu gostava demais. Foi legal. Eu fui pro Rio, fui pro Arduna, fui no São Paulo, Minas Gerais, Lavras Novas. Foi uma experiência boa, sabe? Aí foi a segunda vez, eu fui para 3 meses. Ai, que delícia. eu amei, eu senti. Copa do Mundo. Então. Assistiu a Copa do Mundo. Pior, né? Pior. Aí, pior que
Muita gente falava que não vai ser bom no Brasil, no Copa do Mundo. Vai ser desorganizado e tal, assim, que... Mas como é que foi? Foi de boa demais, nossa. Ah, que bacana. Foi organizado, gente que tava lá, trabalhando lá de graça. Brasileiro que tava trabalhando lá de graça. É, teve bastante de volta. Nem que falava inglês direito. Tinha alguém que falava inglês recentemente? Assim, toda a sua experiência. No aeroporto, nos estádios, na Copa, nas ruas. Tinha alguém que falava suficientemente não. bom? Não. Né? Mas que não faltava... gente tentando. Boa vontade, né? Aí, pô, eles não falavam, né? Eu vou te falar a verdade. Nossa, a menina falou. Oh, eles falavam ruim demais, mas falta de tentar não ter. Eles tentou demais, nossa. Ah, o gringo tá aqui, vamos fazer ele sentir em casa. Eles fazem tanta coisa pra mim, pra tentar me ajudar, tá? Esse cara, você tá pegando ônibus pro esse aqui, será? Ah, vem cá com a gente, tá? A gente mostra. Foi de boa, entendeu? Isso que pode falar do Brasil. O Brasil é um país que recebe o gringo, que recebe quem está de fora. Muito bem. Pô, SCB é tipo um show de bola. É o SCB, é te ajudar. Se você não falar português, vai ser difícil, mas brasileiro é um tipo de povo que te ajudar, show de bola. Voltando pro assunto de português, qual foi a sua maior dificuldade pra aprender? Pra escutar as pessoas. Você fica conversando com as pessoas, assim. Nossa, eu estou falando tudo, ele está me entendendo, mas porra, eu não estou entendendo tudo que ele está me falando. Eu tô perdendo essa palavra, essa aqui, isso aqui, isso aqui. Escuta, que é mais difícil. Isso aqui foi, nossa, é uma coisa que me desistiu mesmo. Eu falei, porra, não chega, não dá. Você tem que fazer duas coisas no mesmo tempo. Você tem que escutar e traduzir no mesmo tempo, aí depois responder. É tipo, é muita coisa, cara. Pra você falar, você fala, você pensa, 10 minutos atrás, a camiseta vermelha que o Lucas está usando é viado. Aí você já pensa, já falou, já era. Já fez a piada, todo mundo tá rindo, tá bom, beleza. Mas você falar alguma coisa pra mim, você fala, ah, o camiseta parece que está usando é viado. Ah, tá. Tipo, como você chamar de fluência, né? Como é que eles têm aqui na história? Eles têm aula de escutar, de falar e escrever, né? Eu acho que falar é fácil. Pra quem gosta de falar, é fácil. Aí quem quer aprender inglês ou outra língua? Quem quer aprender inglês? Pra quem aprende outra língua, falar é fácil. Já era. Pra quem quiser. Eu acho, particularmente, eu acho muito mais fácil falar do que escutar. Eu acho falar muito mais fácil que outra coisa, outro jeito. Todos. Eu acho mais fácil. Quem que gosta de falar mesmo, é mais fácil pra ele ainda. Aí tá bom, você tem que ler e escutar. Escutar, você não tem tempo. Ler, eu posso ficar lá com o artigo. Não entendi essa palavra. Ah, volta pra lá. Ah, agora entendi essa palavra. Ah, agora tá entendendo tudo e tal. Mas tem tempo, né, pra entender tudo. Aí lê, beleza. Você deixa falar, lê, aí depois tem escutar. Escutar. Hoje em dia... Escutar é mais difícil. Você do interior de São Paulo, eu tenho amigos que é do Rio de Janeiro, eu tenho amigos que é do Minas Gerais, eu tenho amigos que é do Brasil, né? Todos cada vocês, um tem. Cada um tem um sotaque. Sotaque totalmente diferente. Aí tem uns gírias diferentes. Também. Você tem. Aqui na história não tem isso. Tem gíria. É. Mas é bem mais generalizado. Na Austrália tudo é bem mais parecido. Até da Nova Zelândia eu acho muito parecido. Eu acho porque a história foi colonizada pelos ingleses. Ele é ainda bem novo. Sim. Então todo mundo tem as mesmas gírias. Não tem, tipo, 600, 700 anos. No Brasil, que ainda tá formando, tem, tipo,
pessoal do Atalho, de Cresta, os lugares de Europa que foi mandado para o Brasil. Não tem esse negócio aqui. Não, o Brasil tem... também tem quase 200 milhões de pessoas. Aqui tem 20 milhões. Então, é um décimo. Então, tem... Não dá para diversificar tanto o sotaque assim. Tem a população do São Paulo, não será inteiro. Legal. Com quem você fala português atualmente? Você fala com alguém que está no Brasil hoje? A maioria dos meus amigos que eu tenho ainda moram no Brasil. Com quem que eu converso que eu falo português, eu falo com minha esposa. A maioria de mim, todos os meus conselhos, reclamações, de pedidos, falo com minha esposa. A gente sempre fala português. Os caras que foram no casamento, nos amigos, os caras que moravam comigo e tal. A gente saiu e tal, nas baladas e tal, essas coisas são todos brasileiros. Aí a gente fica falando pelo WhatsApp, pelo Facebook, pelo Messenger, pelas essas coisas, sabe? Eu falo com muito gente brasileiro. Comigo. Com você também. Né? Mas você perguntou dos amigos, né? Que vacilão, cara. Vacilão. Aí... Próxima pergunta. Você já pensou em aprender outro idioma? Pior que sim. Tenho vontade pra aprender espanhol. Bacana. Mas é só uma vontade ou você pretende um dia... Eu tenho vontade, mas pela minha história, se eu tenho vontade, eu vou fazer. Bom, cara. Bom. Bacana. Beleza, última pergunta. Quais dicas você gostaria de passar para outras pessoas que querem aprender outro idioma? Você tem que querer. Primeira coisa, você tem que querer. Se você não quer, você vai perder interesse. Rápido. A segunda coisa que eu vou te dar. A dica que eu vou te dar. E esquecer esses negócios de fazer aula, de gastar uma fortuna com o professor, tal. O que você gosta de fazer? Eu gosto de estar na balada, gosto de estar com meus amigos, tal. Então faça isso, e conversar. Se você realmente quer aprender uma língua, primeiro, você não vai aprender na aula. Você não vai aprender nessa aula. Porque o professor não pode te dar as dicas que você precisa para aprender. Você só vai aprender imersando você na própria língua se você quer aprender. A melhor coisa é para namorar. Se namorar com outra pessoa de língua que você quer aprender. Bom, velho, queria te agradecer pela entrevista aí, pelo seu tempo. Não, trocar ideia com a gente sobre como você aprende português e tudo mais. Não, de nada. Valeu mesmo, brother. Não, obrigado a você. Valeu, cara. Quer mandar alguma mensagem para os brasileiros, né? Eu quero que eu te dê uma força, eu te dê uma maneira ou outra, tá? Aí qualquer coisa, manda o inbox do Lucas. Obrigado, gente. Falou. Valeu. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô postando vídeos toda semana. Se você gostou do vídeo, dá um like aqui embaixo. Se você tá vindo aqui pela primeira vez, se inscreve aqui no canal. Espero que você tenha gostado. Deixe seu comentário aqui embaixo. E é isso aí, a gente se vê na próxima. Até mais. Tchau.